Salve galera, beleza? Alex Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite. Vou fazer mais um unboxing aqui no canal, meus amigos. Comprei esse teclado semi-mecânico, é um teclado gamer, né? Com RGB e tal. É um satélite Game Keyboard AK837. Acabou de chegar aqui pra mim. Não repare o barulho de fundo, meu sobrinho tá brincando. Não testei o teclado ainda, agora mesmo eu vou estar ligando no computador e fazendo o teste. Então, ele é compatível com desde o Windows 98 até o Windows 10, compatível com todos os sistemas operacionais Linux, Windows, macOS, beleza? Parece um teclado bacana e eu fui na loja, testei, né? Na verdade eu não comprei na internet desta vez, eu não queria esperar. Eu gosto muito de comprar na internet, mas desta vez eu não quis esperar. Um unboxing e um teste rápido do teclado. Eu não liguei ele no meu computador ainda. Algumas pessoas gostam de ver unboxing aqui no canal, né? Tem o unboxing do fone gamer que eu comprei, fone da Revit. Link na descrição e aqui no card. Beleza? Para quem não viu o unboxing e o teste do fone Revit. Mas dessa vez eu resolvi comprar o teclado. Vamos lá, uma caixa muito simples, nada demais. Eu comprei um teclado e o que eu esperaria que tivesse aqui era um teclado. Tem garantia de 3 meses contra defeito de fabricação. Veio nesse saquinho simples aqui. Não precisa mais do que isso, né galera? Não precisa de muita frescura. Vamos tirar a caixa, deixar ela de lado aqui. Me parece um teclado bem bacana, né? Não é tão barulhento. Alguns botões um pouco mais. Características de teclado mecânico e semi-mecânico. Como eu falei, tem RGB, né? Tem um RGB. Pra mim saiu no valor de R$100 aqui na minha cidade. Na internet você deve encontrar com preço melhor. Eu creio que sim. Mas eu não queria comprar na internet desta vez. Ele tem os pezinhos aqui, ó, que fazem a regulagem da altura, né? Do ângulo. E é isso aí. Eu vou ligar no computador aqui e volto só para finalizar e mostrar e falar sobre as primeiras impressões. Beleza? Então vamos lá. Galera, liguei o teclado aqui no computador só para finalizar esse vídeo. Ele tem esses LEDs RGB. Tem uma tecla aqui que ativa os LEDs, como vocês podem ver aí no vídeo. É muito simples o teclado, mas espero que eu curta, né? Porque eu gosto de usar ele. Com certeza eu vou gostar, porque o teclado que eu estava usando é daqueles mais simples. Estava com todas as teclas praticamente apagadas, estava péssimo. Alguns botões não funcionavam. E agora eu tô com esse. Eu creio que com certeza eu vou gostar, né? Melhor que o outro vai estar. Espero que, se vocês tiverem algumas dúvidas, né, deixem aí nos comentários. Eu apertando aqui, ó, ele desliga e liga. Se eu apertar o FN mais o botão da luz do LED, ele fica assim, ó. Ele apaga e volta, apaga e volta. Se eu apertar mais uma vez FN e o botão, ele fica aceso assim, direto. Não tem nenhum efeito especial nele. Não precisa pra mim. Eu não tenho essa necessidade. FN e o botão de luz de novo, ele fica um pouquinho mais fraco, piscando, tá ok? Então as primeiras impressões, eu digitei um breve texto aqui. Tá bacana pra quem, né, no meu caso, que tava com teclado péssimo. Então esse aqui tá bem melhor. Um breve unboxing aqui, muito simples, rápido. E é isso aí, tamo junto. Para quem não se inscreveu, se inscreva no canal. Grande abraço. Me enrolei para falar aqui. Grande abraço, fiquem com Deus, tamo junto.
Tá aqui o mouse gamer também. Valeu, fui!